Oi, gente! Eu sou a Magda Monteiro Maida, diretora do Portal de Swinstein, e é um prazer imenso estar aqui com vocês hoje para entrevistar uma menina linda, incrível, que eu tive o grande prazer de conhecer aqui com essa relação que eu tenho com a empresa de Swinstein. A gente vai falar hoje com a Raíssa Ricardo. Boa noite, Raíssa, minha linda! Oi, Magda! Que prazer estar aqui com você, querida. Ai, muito feliz, é nosso. Você sabe que isso é muito importante pra mim. Ah, né? Amada, obrigada. E é um prazer estar aqui conversando com vocês, pra aquela câmera que eu olho agora. Eu acho que é pra aquela ali, ó. Oi, gente, tudo bem? Pra quem não me conhece, sou Raíssa Ricardo, tenho 19 anos e sou modelo internacional. Pois é, mas antes de ser a modelo internacional, Raíssa, é que tá. Conte-me tudo, não me esconda nada. Como foi que tudo começou? Desde o momento que você acordou e falou... eu acho que eu quero ser modelo. Me conta, como foi? Olha, Magda, lembrar, assim, lá de trás, quando foi a primeira vez que eu pensei em ser modelo, é muito difícil, porque eu sempre gostei desse mundo, desde que eu me entendo por gente, assim. Sempre gostei de câmera, de tirar foto, de gravar vídeo. Minha mãe também sempre gostou de tirar foto minha, então sempre me comportei muito bem com esse mundo, assim, sabe? Mas eu me lembro que a primeira vez... que me deu esse chamado, assim, foi quando eu tava no sofá da casa do meu avô, Creed, e minha tia Dayana colocou a Victoria's Secret, o fashion show da Victoria's Secret. É claro, o desfile da Victoria's Secret, né? É um show, na televisão. Diz o nome, né? É um show. E estão voltando, né? É. Super, super feliz que eu tô. Também. E quando eu vi aquilo, aquelas meninas maravilhosas, altas, e assim, elas eram parecidas comigo, e isso era uma insegurança muito grande em mim. Na época, eu não gostava do que eu via no espelho, sabe? Eu me sentia muito segura, sendo magra, alta. E quando eu vi, aquilo me deu um boom. Tipo, como assim? Elas são lindas. Tipo, eu posso ser linda assim também. E eu acredito que isso seja muito parecido com... Muitos modelos têm, né? Essa ideia da Victoria's Secret também começou a sonhar ser modelo com a Victoria's Secret. Então, acho que são parecidas ai, meu Deus, como que fala? Chamado, as experiências, assim, as experiências são parecidas. E foi isso, foi com a Victoria's Secret. Quando eu vi aquele desfile, eu fiquei apaixonada, falei que eu queria estar ali. Ai, e... que incrível. Pois é. Que incrível. E você falou aqui da sua mãe, quero mandar um beijo. Vanessa, meu amor, um saudade beijo, de mãe, você. Que amo. Pena que você não tá aqui com a gente, porque ela realmente é peça fundamental. A minha mãe pra que você esteja aqui hoje, né? É, a minha mãe sempre foi a peça fundamental. Ela sempre colocou... não esse desejo, mas ela sempre me apoiou muito, sabe? Em tudo que eu quis, tudo que eu queria ser. Por exemplo, eu já quis ser veterinária, assim como muitas crianças, né? Tive vários sonhos. Já quis ser ginasta artística. Eu já fui, na verdade, durante 5 anos da minha vida. Gente, competi. Ela podia estar nas Olimpíadas não agora, é? Gente! Verdade, verdade. Eu era apaixonada por ginasta artística. Tentei ser bailarina também. Fiz a tentativa... teste, né, pro Ballet Bolshoi em Joinville. Uau, sério? É, sério. Ninguém sabe, né? Poucas gente, pessoas sabem é disso. Uma artista. Mas aqui agora vocês estão sabendo. É uma quase artista. Quase foi uma bailarina, quase foi uma ginasta. Mas assim, sempre esteve no meu coração essa vontade de ser modelo. Eu não sei o que me motivava, sabe, a ir por esse caminho. E minha mãe sempre me apoiou desde o início, com tudo que eu escolhi ser, desde a primeira vez que eu falei pra minha mãe, quero isso, ela sempre falou, então vamos fazer. E eu sou muito grata por ter uma mãe assim, sabe? É uma coisa muito interessante isso, sabe? Porque a gente que tá do lado de cá, né, da mesa, como um scouter ou como um agente de modelos, é tão importante, assim, esse apoio da família, esse direcionamento da família, de ao menos deixar com que a adolescente, sim, ou a pessoa adulta também, que precisa desse apoio, desse direcionamento familiar, fala, vai lá, vai entender, eu vou estar junto com você, eu vou te acompanhar. Isso é com muito certeza importante no nosso mercado, né? Com certeza. E eu sinto muito, às vezes, por algumas meninas, modelo de artista, ou qualquer que seja a carreira delas, eu vejo muito, assim, que algumas passam por dificuldade, sabe? Quando os pais não apoiam, e assim, isso não tem...
nada a dizer, porque eu sou muito grata à minha mãe, por tudo que ela fez por mim, ela sabe disso. Ai, que bênção. E ela foi a chave fundamental pra eu estar onde eu tô. E é tudo graças a ela e graças a Deus, primeiramente. Que incrível. Pois é. Ela é muito especial mesmo. E me conta uma coisa, como foi que você chegou até o nome de Wilson Stein? Dilson, querido, um beijo, sei que você tá vendo a gente um aí. Um beijo, Dilson, saudades. Lá. Cara, isso é uma como coisa bem... Como foi que isso aconteceu? Como o nome Dilson Stein apareceu, assim, gente, o Dilson Stein existe. Olha como que foi? Interessante, que eu me lembre, que eu sou memória bem ruim, tá? Mas que eu me lembre, eu conheci o Dilson pelo Instagram. Eu não sei como, eu não segui o Dilson, nunca ouvi falar do Dilson antes, nunca tinha ouvido falar, assim, nada, não sabia de nada. E apareceu o Instagram dele pra mim, na página do For You, na página aleatória. Sério? E apareceu, tipo, o evento Dilson em Cabo Frio. Eu não sabia quem era, fui pesquisar, vi que ele tinha descoberto a Gisele Bündchen, fui mais a fundo. E logo mostrei pra minha mãe e falei, olha mãe, Dilson tá vindo a Cabo Frio. Porque pra quem não sabe, eu sou natural de Araruama, região dos lagos do Rio de Janeiro. E Cabo Frio é uma cidade próxima à minha, né? Tipo, 30 minutos de carro, 40 minutos de carro. E quando eu vi, eu falei, mãe... O que você acha? Vamos. E ela topou na hora, falou, vamos. E assim, na época, eu acho que minha mãe tava... A gente não nasceu uma situação financeira legal, né? E a gente ainda vai chegar lá, mas eu perdi meu pai muito nova. Então eu passei por muita dificuldade, eu e minha mãe. A gente veio de uma vida assim, meio complicada. E nessa época, a gente não tava muito bem financeiramente. Então a gente não fazia ideia de como ia ser. Mas a gente foi, acreditando, com muita fé... Muita coragem também e persistência. E aí a gente conheceu o Dilson, eu fiz todas as etapas, né? Passei, fiz a primeira e a segunda em Cabo Frio. E daí eu passei, não era... Assim eram funciona, umas seletivas, era... né? Primeiro você ia, aí você ficava selecionada ou não, exato, certo? E você foi passando pelas etapas. Sim, é que eu não sei como funciona hoje em dia nesse evento novo, porque isso foi antes da pandemia. Então muita coisa mudou, muita né? Muita coisa mudou. Mas na época era assim, eu fiz a primeira seletiva, fui pra... Fiz segunda também em Cabo Frio. Passei pra terceira. E aí a terceira já era no Rio, né? Capital. Ah, entendi. E eu tive que era o evento exato. Mesmo. Exato. Aí eu fui até o Rio. Fiquei numa casa de uma amiga nossa. E aí eu fui pro evento. Do evento fiz a terceira etapa. E passei pra quarta. E aí a quarta também foi no Rio, né? Acho que no dia seguinte. E foi onde a gente fez os testes de passarela, testes de atuação, toda aquela coisa. Que é o evento mesmo, né? Que você cara. Tem entrevista com as agências. Lindo. Então, pra quem não sabe como funciona, um evento presencial, a gente tem o portal, né? Que é essa ferramenta linda. Sim. Que abre portas pra muita gente que não consegue participar também de um evento presencial. E nos eventos presenciais, existem palestras, conteúdo muito relevante do mercado artístico e também existe aula de passarela e a oportunidade de ser visto pessoalmente pelas agências, de se apresentar para essas empresas que são de bom nome, boa reputação no mercado e que fazem de fato, né, o direcionamento Sim. de carreira artística, que faz de fato você virar uma modelo de sucesso. Isso foi super importante para mim, assim, eu prestei muita atenção em cada etapa, óbvio, porque ela era uma oportunidade única, né, que eu tava experienciando. Desculpa, qual é o nome do pai da Gisele Bündchen? Seu Valdir fez a palestra. Querido. Incrível. Recebi o livro dele, autografado por ele. Assim, foi super especial. Adorei. E é muito legal esse livro do Seu Valdir, viu? Super legal. Muito é verdade. Bacana. Então, assim, e isso também faz com que a gente acredite mais, né? No evento do Dilson. Isso faz com que fortaleça ainda mais, tipo, o que a gente tá vendo ali. Porque, assim, a gente sabe que o mundo da moda, infelizmente, tem muito golpe, né? E eu já caí em um. Antes de conhecer o Dilson, eu já tinha caído em um golpe. Uau. E como eu falei pra você, eu não tinha condição nenhuma. E a gente investiu tudo naquilo. E Uau. A gente perdeu. A gente não... Enfim, né? Eu sinto muito que não, isso tenha acontecido. Acontece, né? Isso acontece, mas isso, na verdade, foi super importante pra mim. Porque ao invés disso de me desanimar, isso fez com que eu queresse ainda mais. Entendi. E a minha mãe, graças a Deus, ela não desistiu. Ela não foi pelo lado de... Isso não fez ficar com medo. Falar, olha, não deu certo. Porque Exato. O fato de você ter potencial não tem nada a ver com o golpe. O golpe fala sobre a pessoa que fez, não fala sobre você. Exato. Isso, né? Foi você super importante. Você se olhava naqueles desfiles, você se via e falava, eu pareço com essas pessoas, Sim. eu tenho potencial. Eu quero estar lá, né? E infelizmente,
existe isso em qualquer outro mercado, a gente sabe que existe. Mas como o mercado da moda é um mercado que ele é, eu costumo dizer que ele é um mito, ele é mítico, as pessoas não sabem como ele funciona de verdade. Todo mundo sabe como faz para ser advogado, como faz para ser médico. Você tem que estudar, você tem que fazer uma prova, tirar o AB, e assim você pode ser chamado de advogado. Você tem que fazer uma faculdade, você tem que fazer residência, aí sim você pode ser chamado de médico. Agora, e para ser modelo, né? Eu um tinha curso essa vai dúvida. Te fazer modelo? Eu tinha, o eu DRT tinha, é vai te fazer modelo? Não vai, né? Então, assim, você realmente, às vezes, não sabe por onde começar. É, por isso, começar por um portal de talentos, por eventos, com o nome do Gilson Stein, que tem 38 anos nesse mercado, realmente são caminhos seguros para que você chegue até empresas que, de fato, são seguras também, que têm boa reputação no mercado. É, porque, infelizmente, isso acontece muito, né? Acontece. E é isso, mas eu sei, assim, eu admiro muito a força da minha mãe, sabe? Por ela ter acreditado até o final, até o último segundo, ela continua acreditando até hoje. Isso foi, assim, de extrema importância pra mim, porque, assim, muitas vezes eu pensei em desistir. Isso, todo mundo, acredito que isso aconteça muito, sabe? É pelas dificuldades, né, Magda, que a gente tem. Não é fácil. Não é fácil. Assim, a moda não é glamour, não é toda essa coisa linda que a gente vê. É claro que é lindo nas fotos, mas, assim, tem um trabalho e exige muito esforço até você muita ver dedicação, esse resultado. Muito estudo, muito dedicação. Muito investimento. Preparo, investimento também. Muitas pessoas acham que a gente... que algum dia alguém vai olhar pra você e vai te dar um cheque. Não, entendeu? Infelizmente isso não acontece. Com valor em aberto, não. E fala, gasta aí o que for necessário. Não é, você tem que investir como em outra profissão qualquer. Exato, é o que eu penso também. Às vezes as pessoas perguntam, ninguém, mas eu tenho que pagar pra ninguém isso. Ninguém paga isso. A sua faculdade, né? Uma faculdade não te recebe lá. Olha, tá aqui, tá? Você faz todo o curso, o dia que você ganhar alguma coisa, você me devolve. Não existe isso. Então, no mercado seria de moda... Seria estranho, né? Se existisse então, também. No mercado de moda também é assim, né? Existem empresas que podem te adiantar alguma coisa. Uhum. Existem. Própria agência também. A agência também adianta, né, pra gente, Mas isso vezes, é facultativo dessa empresa. Sim. Não é uma... não é assim em todo lugar, o tempo todo, em toda agência. Exato. Não, né? Não. E para todo modelo. É, existem exato. Várias fatias no nosso mercado. Existe da publicidade. Concordo. Existe da modelo fashion, high fashion. Concordo. Com uma probabilidade de carreira internacional. Então, são várias fatias. E dentro de cada fatia é um mercado. É. Né? É, e cada verdade. Um atua de uma forma. É, o mercado da moda é bem complexo, né? Muito e complexo. E é muito difícil as pessoas entenderem, assim, como funciona. Até eu, assim, no início eu fiquei bem confusa. Tipo assim, como que funciona? O que é isso? Por isso que é importante estudo. A gente pois tem é. Que estudar. A gente tem que estar sempre antenado no que está acontecendo. Sempre se atualizando. Não gente, pode eu tô, parar. Eu tô há 34 anos nesse mercado e a gente tem que se atualizar o tempo todo. É. Porque eu continuo aqui... né? Vai passando o tempo e todo o momento vem uma menina nova. As meninas têm sempre 14, 15, 17. 14, 15, 17. Então, assim, elas vão trazendo atualidade do mundo, atualidade da própria moda. É. Então, a gente aprende todo dia. Não pensa que a gente está aqui desse exato. Lado da mesa o tempo inteiro ensinando. E a moda a gente aprende se movimentando todo dia, também, o tempo né? todo. O tempo todo tem uma coisa nova para você aprender, o que é muito legal. É muito porque legal. Porque é isso não que... é estática. Exato. E é isso que me motiva ainda mais também continuar, porque está sempre mudando. Você tem que estar sempre assim, em movimento, descobrindo coisas novas. Isso é muito legal, né, na carreira. É muito legal nesse mercado. É uma forma de arte, né? É. A moda eu é acho. Arte, é. Eu acho muito artística a moda. Eu também. E eu acho que é por isso que eu sempre gostei, assim, sabe? Não, você é uma artista. Nossa, obrigada. Em qualquer lugar, qualquer palco que você estivesse, de ginasta, de bailarina, na passarela. Essa menina é uma estrela. Seu sempre, amor. Em qualquer obrigada, momento que querida. Você tivesse, você iria brilhar. Obrigada. Muito obrigada. Mas a gente tá falando aqui, ela com essa carinha de bebê. Há quanto tempo faz que você tá nessa caminhada, Raíssa? Conta aí pra gente. Olha, minha primeira viagem internacional é que, assim, faz 6 anos que eu sou modelo. Porém, Porém, eu comecei a minha carreira com 13 anos e não foi no Brasil. Foi meio diferente, assim, eu fui um pouco fora da curva aí. Você não começou atuando como modelo no Brasil? Não, não. Eu fui direto pra Coreia do Sul. Uau! Eu assinei um contrato com uma agência aqui do Gilson, né? Que eu conheci. Uma parceira da empresa. Exato. Posso falar o nome?
Pode. Agência Desir, maravilhosa. Sou super grata pela Marielle, o Pino Gomes. Ai, Pino, foram querido. Pessoas extremamente importantes pra mim. Eles sabem que estão no meu coração pra sempre. O Pino foi a primeira pessoa que fez o meu book. Ah, então, ele é fotógrafo. É, ele é um fotógrafo belíssimo. Maravilhoso. É. E um amor de pessoa, ele, a Marielle. Marielle, né? É. São pessoas extremamente, assim, que desde o início eles sempre acreditaram em mim. Por mais que eu não tenha ido por esse caminho, porque a agência Desi é focada mais no lado no mercado comercial, artístico também, né? É. Novela, filme. Atuação. Bastante. O que eu acho super interessante eles também. Eles têm uma ótima reputação, são muito conhecidos por conta disso, por conta dessa atuação mesmo no mercado de audiovisual, sim. TV, longa-metragem. Sim. E eles foram. Eu escolhi eles porque eu era muito novinha quando eu participei do evento disso. Eu tinha 12 anos, né? A gente tem imagens disso. Meu Deus do céu. Baixo. Vamos lá mostrar colocar. Agora. Ai, Jesus. A gente tem provas. Temos provas. Gente. Vamos lá dar uma olhadinha nisso. Ai, que fofura. Fofa. Ai, gente, que olha que fofura. Eu fico muito emocionada. Eu não achei que eu fosse me emocionar, na verdade. Mas que amada, fofa. Vendo, tipo assim, me vendo. Desculpa, gente, fiquei muito emocionada agora. É muito forte, né? Tudo que Pega eu passei. Um lencinho pra ela, por favor. Desculpa, eu não achei que você me emocionou. Mas é lindo isso. Isso é muito lindo, amada. Enfim. É muito esforço aqui, é, né? É muito esforço. Nessa caminhada, são 6 anos, como você falou. Só você sabe o corre que você fez e que você continua fazendo todo dia. Você abre mão de muitas coisas. Abriu mão. Ai, querido. Obrigada, viu, obrigada, amado? Marcos. Já a gente vai falar do Marcos, viu? É verdade, fiquem de olho. Não, mas me vendo assim. Depois de 7 anos, né? Eu tinha 12 anos, hoje eu tenho 19. É muito importante porque eu vi que tudo que eu fiz pra tal, onde eu tô hoje, valeu a pena, sabe? Toda a minha fé, porque foi o que me trouxe até aqui. Minha fé em Deus, a minha disciplina também. Minha disciplina, minha perseverança, sabe? Minha força. Sou muito grata por tudo que eu passei. Cada etapa da minha vida, por mais difícil que ela fosse e por tamanha dificuldade que eu passei desde o início, como todo mundo passa, como eu falei ali na hora, isso não é uma coisa que é, desculpa, novidade pra ninguém, né? E eu acho que é super importante a gente passar por tudo isso e principalmente ser grata, sabe? Porque eu não seria essa pessoa que eu sou hoje, eu não seria grata também por tudo que eu passei. Então, me vendo assim por trás, depois de 7 anos, é lindo ver, sabe, quanto eu evoluí, quanto eu também tenho a evoluir. E é emocionante demais. Aquela menininha que tinha um sonho e tá com ele realizando aqui hoje, né? E ver ela falando assim, tipo, ela falando, né, eu no passado. Ela falando assim, espero que eu voe mais e mais. E, tipo, isso é lindo, sabe? Eu sempre acreditei desde o início. Sempre acreditei também que as palavras têm muito poder, sabe? O que você põe pra fora.
E isso aprendi muito com a minha mãe também. Ela sempre falou, não, fala coisas boas, sabe? Tipo, sua palavra tem poder, fala que você vai ser uma top model. Ela sempre falou, desde o início, assim. É até engraçado, né? Quando ela vier aqui, que a gente vai trazer ela aqui um dia. A gente vai. Ela vai falar pra você que ela fala. Ela me chamava de minha Gigelle, sabe? Ah, era muito engraçado, gente. Com todo respeito, Gigelle, nunca vou chegar aos seus pés. Mas, assim, ela sempre acreditou em mim, sabe? Ela sempre colocou isso em mim. Então, isso meio que foi criando, assim, dentro do meu coração, sabe? Essa eu acreditava desde o início. Então, acho que isso me fez chegar onde eu cheguei. É muito bonito, né? Construir essa criança, essa confiança, assim, um filho, sabe? Porque a gente escuta muito, não vai, você vai se machucar. Porque eu entendo, eu sou mãe. Eu entendo que muitas vezes a gente não quer que os nossos filhos se machuquem, não quer que eles passem decepções, não quer... Exato. Sabe? É. Eu entendo isso, mas quando você desencoraja alguém de ir atrás do seu sonho, o que a gente tem de fato? Sim. A não ser os nossos sonhos. O que a gente tem de verdade? É verdade. Né? Então, vamos lá, você pode. E se um dia não for mais isso que você quer, tá tudo bem, a gente vai pra outro lugar, tá tudo certo. É verdade. É muito lindo isso. Eu ia falar sobre alguma coisa que estavam dos sonhos, né? Pergunta onde foi que tudo isso começou. Você falou com 12 anos, eu comecei na Coreia. Isso, foi sua primeira viagem. Verdade. E aí eu fui pra Coreia, né? Não, voltando com a Marielle e com o Pino, né? Fotografei com o Pino, ainda tava com a agência Desi, na época que eu assinei o contrato. E uma agência internacional, de um nome bem grande, assim, me chamou... no meu Instagram, na DM do meu Instagram. E eu não tinha visto, mas o contato da minha mãe estava no meu Instagram. E eles entraram em contato com a minha mãe. Entendi. Aí a mãe mandou o contato do Pino. O Pino, assim, gente, foi um divisor de águas na minha vida. Ele fez com que tudo fosse possível também, sabe? Ele tem um grande espaço, assim, na minha carreira. Importantíssimo. Ele é um cara muito especial. Ele é muito especial pra mim. Ele tem um coração imenso, assim. Ele é legal. Maravilhoso. Ele é maravilhoso. E ele que foi comigo até São Paulo, até aqui, né? Até São Paulo. Eu nunca tinha saído do Rio. O máximo que eu tinha era pro Rio, assim, na Jararuama. Então, foi a primeira vez que eu vim pra São Paulo com a minha mãe. O Pino encontrou com a gente. Ele que leu o contrato, porque ele fala inglês. Que amado. Eu não falava inglês na época. Entendi. Nem eu, nem minha mãe. Ele que fez toda aquela parceria, conversa, comunicação, tudo. Viu tudo direitinho certa comigo. Certa negociação, né? Porque certa assim, negociação. Ele fazia parte de um mercado. Ele faz parte de um mercado, né? Que exato. Entende ali as letras pequenas, né? Uhum. E o Pino, ele negociou claramente, né, com o agente, viu quais era a possibilidade, o que era melhor pra mim, né, por mim e tudo mais. Falou também que eu tinha acabado de começar, tinha acabado de assinar um contrato com uma agência nova, né, então nunca tinha feito nada, estava tudo bem também. Eles falaram, não, eu quero ela, e já me levaram pra Coreia. Primeiro eles queriam me levar pro Japão, mas nesse mesmo ano eles mudaram a lei, e daí o Japão da só idade. Aceitava, da lei da idade. E você o Japão tinha 13, certo? Tinha 13, isso. Tinha 13 anos. Então um ano depois daquele dia do evento. Foi um ano depois. Foi muito rápido. Ponto fora da curva. É isso. Muito rápido. Foi muito rápido. Isso me assusta até hoje. E uma viagem internacional, uma criança. Uma criança? Você foi sozinha? Não. Então, eu fui primeiramente com a minha mãe. Aham. Porque, óbvio, eu acho que eu não teria condições de ir sozinha, assim. Eu era muito madura pra minha idade, vou ser bem sincera com você. Isso também vem de todas as dificuldades que eu passei desde o início. E minha mãe me fez com que eu enxergasse a vida, né, diferente, tivesse mais força. E sempre fui muito parecida com a minha mãe também. Maturidade, né? Exato. Apesar da idade, da maturidade. Exato. Sempre precisei dessa maturidade. Então, eu já era bem madura pra minha idade naquela época, mas eu acho que eu não tinha coragem de ir sozinha. E minha mãe, ela foi comigo. Uhum. Ela ficou 2 semanas lá e ela teve que voltar pra dar espaço pra mais uma modelo, né? Porque é assim que funciona. Você vai, chega, não tem uma casa só pra você. Você divide apartamento com as modelos. É. E ela tinha que ir embora pra poder dar a cama que ela tava pra outra modelo. Então, ela não pôde ficar mais. Aí, eu fiquei o restante da temporada sozinha. 3 meses da temporada? Fiquei 3 meses na primeira vez. Foi bem, assim... foi muito legal. Foi mais um passo de amadurecimento, né? Amei a experiência, mas foi um grande passo de amadurecimento. Com certeza. Com certeza. Foi desafiador. Muito. Desafio, assim, da língua, cultural, cultura, principalmente. A cultura
pô, não tem nada assim, acho que parecido, né, com o Brasil, eu acho, não acho nada de parecido. Mas o que eu achei muito legal da minha agência, graças a Deus, foi uma agência muito bacana, muito acolhedora. Eles se preocupavam muito com as modelos, principalmente de menores de idade, né? E a gente tinha horário pra chegar em casa, então era tudo bem regradinho, sabe? É. Eles se preocupavam bastante. E sempre tiveram muito cuidado. Por exemplo, a gente, como eu não falava inglês, e na verdade os clientes também não falavam inglês lá, né? Poucos falavam, assim, eles tinham mais dificuldade. Então, a agência levava um manager com a gente, que traduzia, um tradutor, né? Que traduzia o que a modelo queria, com o que o cliente queria, e ele ficava ali com a gente. Isso foi muito crucial pro meu aprendizado inglês também, né? Da língua inglesa, porque, assim, eu fui pra Coreia sabendo zero. Máximo, hello, bye. Good morning, hot dog. Hot dog. Era isso aí que eu sabia, entendeu? Mais nada. Comeu salsicha 3 meses. Meu Deus. Provei um feijão doce, cara. Eles não comem feijão salgado. Feijão pra eles é doce. É muito louco essa... A gente foi no mercado, absurdo. Assimilação de novas culturas, né? De culturas muito diferentes. Louco. Muito louco, mas muito legal também. Muito legal, muito legal, tipo, descobrir. Aí a gente foi no mercado. Olha que legal, né? A gente foi no mercado, a gente encontrou lá arroz, feijão. A gente foi fazendo aquele mercado brasileiro, né? Uhum. Fingindo, na verdade. Fingindo não. Tentando encontrar uma coisa que parecesse com o nosso mercado. Comida brasileira. A gente encontrou um feijão, um pacotinho assim, com feijão já, tipo um feijão enlatado, só que era num saquinho de tipo, Ziploc. Ah. Vamos levar, né? Parece um feijão. A gente viu, traduziu. É feijão em qualquer lugar do mundo, feijão, né? A gente achou que fosse. Quando a gente chegou em casa, Magda, a gente foi fazer a comidinha da gente, saiu, a gente foi abrir o pacote do feijão pra poder refogar no alho. Cara, caiu um pedaço, assim, de açúcar. Tipo, bloco. Tinha os torrões, de açúcar. Assim, de açúcar? Sabe aquele bloco, tipo, aquele bloco, torrão, assim? Assim, quadrado? Sim. Mentira! De açúcar. Aquilo era doce, gente, de feijão. E depois de muito tempo... Inclusive, quando eu cheguei na Coreia, a Cristina, que era uma booker lá da agência, eu amo a Cristina, sempre foi muito especial pra mim, ela falou assim, o que vocês gostam de comer no Brasil? A gente falou, arroz, feijão, é muito importante pra gente. Ela, feijão, a gente também ama feijão aqui. Gente, mas o feijão com torrão de falar açúcar. Como que a gente tempera o feijão, né? Ela me deu um bolinho, assim, em formato de peixe, que é meio famoso na Coreia, e tinha feijão dentro. Aí eu falei, mãe, o que é isso? É tipo um salgado de feijão? O que é isso, né? Quando a gente provou, falei, nossa, Cristina, muito bom. Muito obrigada, Cristina. Amei o feijão. Muito parecido com o do Você Brasil. Você falou com essa cara? É, realmente tentei não... forçar, assim, que eu tinha gostado, mas difícil, tá? Difícil. Não gostei, foi um choque. Falei, nossa, vai vir aqui, né? Um alhinho, uma cebolinha. Quê? Gente. Doce, estranho. Assim, a cultura super diferente. Mas foi super importante pra mim. A Coreia, amo a Coreia. A Coreia, assim, tem um... Já fui gostando da Coreia, na verdade, né? Eu acompanhava, gostava muito de K-pop. Então já tinha um certo conhecimento, Já tinha um pouquinho de conhecimento, sim. Eu gostava muito de K-pop. Não, hoje em dia eu não acompanho tanto mais, mas eu era bem fã, assim. Então eu fui já sabendo um pouquinho de umas que coisinhas, legal. Assim. É, foi bem Você bacana. Encontrou algum não. K-pop star? Cara, eu não consegui... Na verdade, eu encontrei atrizes. Uma na Coreia, que ela foi uma fofa... Que eu não sabia que ela era atriz, mas depois me falaram... Ai, ela é uma atriz, aquela... Eles são bem assim... como é que fala? Eles são muito respeitosos com quem é superior a eles, por exemplo, sabe? Tipo, modelo. E eu me incomodava um pouco com isso também. Por exemplo, eu chegava no trabalho... No cast não, mas no trabalho... E eles meio que, tipo... Reverenciavam assim? Muito. Tipo, como se fosse uma rainha, assim, do lugar, sabe? E eu ficava, tipo... Por que eles são... tão quietos, eles mal falavam comigo, porque meio que tinha medo, assim. E depois, eu fui entendendo. Como se fosse uma celebridade. E depois eu fui entendendo porque eles são assim. Eles são muito respeitosos, assim. Toda vez que você vai encontrar coreano, você é meio que obrigado a falar formalmente com eles, né? Isso faz parte da cultura deles. Então, quando você encontra, você tem que se reverenciar, tipo, Annyeonghaseyo. Você fala, tipo, Annyeonghaseyo, né? Que é olá. E depois eu descobri que Annyeonghaseyo e tem Annyeon. Annyeon é tipo um oi. Mas quando você vai encontrar alguém pela primeira vez, nunca fala nenhum, porque eles vão achar estranho. Entendo. Porque, tipo, tem muito isso
é respeito lá, sabe? Uma pessoa que você não conhece, uma pessoa superior. Não pode falar de qualquer forma. Não, pode. Ou não pode. Eles acham muito ruim. Sei lá, assim, em algum lugar, você fala assim, você. Você fala, senhor, poderia. Exato. Mais exatamente. Exatamente. Aqui no Brasil é mais de boa, né? Quanto a isso. Mas lá, bem sério. É sério. É sério. E aí eu encontrei essa celebridade, né? Essa atriz. E ela foi uma fofa comigo. Ela falou assim, nossa, você é linda. Posso tirar uma foto com você? Eu falei, que legal. Olha, você quer tirar uma foto comigo? Eu que deveria estar tá pedindo uma foto pra você, claro. Que incrível. E aí foi super fofa, assim, sabe? E foi assim que eu aprendi inglês. Uau. Foi assim que eu aprendi inglês. Eu nunca estudei inglês na minha vida. Foi na experiência, foi na vivência. Eu tentava estudar inglês. Mas não rolava, Magda. Tipo assim, eu não conseguia focar, tipo, era muito difícil pra mim. Eu acho que muita gente passa por essa dificuldade também, né? Teve que ir, né? Eu tive que ir na força. É. Você não tinha outra opção? Não tinha outra opção. Eu vou te falar, eu tinha um diário na época e eu falei assim, nossa, eu tô muito brava hoje, porque eu não conseguia aprender inglês. Eu não conseguia aprender inglês e eles ficam me perguntando se eu tô aprendendo, se eu tô estudando e eu não consigo falar nada e não sei o que, eu quero desistir. Na época eu tava brava, né, com essa situação. E você tem isso guardado até hoje? Tenho olha, guardado. Gente. Tenho guardado. Era muito engraçado, gente. Era muito engraçado. Mas, assim, é importante, né, lembrar disso. É. E eu aprendi, assim, na marra. Na marra. Igual as pessoas falam hoje em dia, na força do ódio que eu aprendi inglês. Na força do ódio. Na força do ódio, ódio. E foi bem, assim, eu acho que, na verdade, é muito mais fácil você aprender inglês quando você sai do Brasil. Ah, muito mais. Muito mais. Não tem outra opção, você tem que falar. É. E assim, na segunda vez que eu fui, eu já tava, tipo, muito de boa quanto inglês. A segunda vez você foi pra Coreia. É. Você foi duas vezes? Quatro vezes. Quatro vezes? Quatro vezes. Então você ficou essa primeira temporada de 3 meses. 3 meses. Com certeza trabalhou bem ou foi muito bem aceita pelo mercado pra ter voltado tantas outras vezes? Vou te falar. A primeira vez sempre é difícil, né? Porque você não conhece ninguém. Você é uma new face, né? Você entra no mercado com uma new face. Então, poucas pessoas te conhecem. Então, no primeiro mês ali, até o segundo mês, dependendo de como tá a temporada do mercado, você é apresentado aos clientes, você faz os castings, né? Meetings, enfim, você encontra os clientes. E você é apresentado ao mercado. Mas leva um tempo até os clientes confiarem o suficiente para te chamarem. Porque, pensa, é uma modelo nova, ela não tem experiência. Será que ela vai entregar? Será que ela vai entregar um trabalho bom, sabe? É uma confiança que o cliente tem que colocar numa modelo e na agência também, né? Porque isso pega muito a imagem da agência também, né? Sim, claro. E lá a gente também tinha regras, né? A gente era, obviamente, obrigado a respeitar o cliente, o que ele pedisse a gente pra fazer, a gente ia fazer claramente conforme aquilo que a gente tinha no contrato. No contrato. Por exemplo, hoje em dia, né? Tem meninas que não preferem não fazer roupas curtas, roupas transparentes. Sim. E tudo isso a gente fazia no contrato. Então, se o cliente me pedisse lá na hora pra fazer uma coisa transparente, eu ia falar que não, porque isso tá no meu contrato que eu e posso fazer. E todo mundo se respeita, porque o combinado não sai caro. Exatamente. Né? Mas se caso eu tivesse concordado em fazer algo no contrato e eles me pedissem lá e eu não pudesse fazer, e eu falasse que não, nem ia fazer, ia ser um pouco mal visto. E entendi. Aí isso poderia causar meio que uma penalidade pra mim, sabe? Entendi. Que tem que meio que pagar, assim, pra isso. Mas eu não sei como funciona nas outras agências. Acredito que só na Ásia funciona dessa forma, tá? Porque na Europa, nos Estados Unidos, nunca aconteceu nada comigo desse tipo e o contrato também não tem isso. Uhum. Eles perguntam o que você gostaria de fazer, o que tá tudo bem pra você fazer, mas não recebe nenhum tipo de penalidade. Mas isso acontecia na Ásia. Aí você voltou quatro vezes. Você foi, voltou mais 3 vezes, ou seja, foram 4 temporadas. 4 temporadas. De Ásia. E aí, em algum momento, você voltou pro Brasil e participou de uma live com o Dilson, foi isso? Eu voltei... Eu voltei da minha última vez da Coreia. E aí, eu fiquei... Assim, como eu não trabalhava no Brasil, né? Eu não tinha agência no Brasil. Tinha só agência Desir. E nesse meio tempo, quando eu voltava pro Brasil... eu fazia uns cursos online com eles de atuação, né? Faziam com a Desir. Com a Desir, exato. Então, eu tentava, assim, meio que participar da agência, de certa forma, porque eu era um pouco, assim, diferente do mercado deles, né? Então, e assim, eles sempre foram muito pacientes comigo, sempre me apoiaram muito, sabe? Uhum. Nunca foram assim, ai, você não vai fazer isso. Não, nunca. Sempre me apoiaram. Raíssa, a gente confia em você, a gente sabe o que você quer, o que você sonha, o seu potencial. Então, eles sempre respeitaram essa minha escolha também, às vezes não... Isso é muito legal, né, Raíssa? Muito. Assim, porque se a gente for olhar de tudo que você falou até aqui, você sempre teve muito apoio
Isso é muito sempre interessante. Sempre tive, graças a Deus. Porque não é uma história de todos. Não. Né? A gente sempre ouve pessoas falando, não, mas pra mim foi difícil, porque assim, eu queria ir pra um lado, todo mundo me levava pra outro. É. Eu gostaria de seguir aqui, mas eu era obrigada a fazer tais coisas. Exato. Então, eu já vi muitas Muitos relatos desse jeito, assim, de não ter apoio familiar. Eu gostaria de fazer tal coisa, mas a minha agência não me deixava. A minha agência, exato. É. Assim, até hoje eu vejo, sabe, isso acontecer. Mas assim, enfim, foi dessa forma. E aí eu voltei da Coreia, não trabalhava no Brasil ainda, né, com mercado nem fashion, mercado nem fotografia. Exato. E eu fiz uma live com o Gilson Stein no Instagram. Ah. E aí, o Marcos. E aí, queridíssimo, peraí, vou falar em Gilson. Calma aí. Aham! Tem o nosso querido Gilson Stein. Cadê ele? Amado. Vai querer falar um pouquinho aqui com você também. Eu quero. Cadê ele? Gilson, querido, cadê você? Opa! Tudo boa bem, tarde, Gilson? Boa tarde, Magda. Boa tarde, Raíssa. Boa tarde, Baixo, Pantera. Boa tarde, querido. Tudo bem? Tá como você bebê, tá? Hein? Saudade? Muita saudade. Só quero falar que estou aqui no frio de Gramado. Aqui está fazendo agora em torno de 8 graus. Estou aqui, né? Tudo encasacado. Bom, quero falar que é... Chique, né? Chique. Quero aproveitar para agradecer aí o Estúdio 82, o Baixo, né? Essa pessoa incrível que está aí. Muito obrigada, cuidando Baixo, do podcast aí para vocês aí. Aliás, até quero divulgar o Instagram dele, que é Baixo Correia, hein? Segue aí que vale a pena, você é um grande artista. Obrigado, Baixo. Quero mandar um beijo aí para a Magda, né? Você que faz parte da nossa equipe, faz esse trabalho incrível frente do portal e com as melhores agências. Obrigada. E a Raíssa, amiga. Raíssa, saudade imensa. Saudade. Você é uma menina, uma moça, agora uma menina que acredito muito, sempre acreditei, é muito gratificante ver você quando tinha 12 anos, né? É, sim. Com um sonho, você junto com a sua mãe, a Vanessa, que é uma pessoa incrível, e assim como você se emocionou também, me emocionei junto aqui, eu estou aqui em Gramado no estúdio, e parabéns, eu acompanhei todo esse teu início, sempre falei que você seria uma modelo muito próspera, de muito sucesso, uma carreira isso brilhante. É verdade, isso é verdade, Gilson. Isso é verdade. Muito grata por tudo que você fez por mim, quero dizer. Antes de você terminar de falar, eu queria voltar no ponto que você falou que sempre acreditou em mim. Desde o início, desde a primeira vez que... Não, na terceira etapa, né? Que eu encontrei o Gilson pessoalmente. A gente pode, né, ter um papo ali com ele e tudo mais, faz uma foto... Minha mãe chegou e perguntou pro Gilson, se não me engano, me corrija se eu estiver errado, tá, Gilson? Porque eu tenho memória um pouco ruim. A minha mãe chegou pra ele e falou assim, Gilson, o que você acha da Raíssa? Você acha que ela tem futuro? E ele falou assim, deixa eu ver o fêmur dela, deixa eu ver a mão dela. E ele falou que eu cresceria ainda e que sim. E que ele sempre acreditou em mim, ele sempre me elogiou muito também. E isso meio que deu mais um aval naquilo que você cara, já sabia. Sim, isso deu mais uma força, sabe? Principalmente pra minha mãe, como mãe, né? De uma menina sim. de 12 anos. Que não conhecia o mercado, visto conhecia. De uma referência, né? Exato. Que tem um nome mundialmente conhecido como um grande descobridor, exato. Né? Exato. Então, assim, ela tinha tudo pra ter medo e tudo mais. E naquela hora, o Gilson foi falar com ela. Falou, não, ela tem talento. A Raíssa, ela é linda, incrível. Vai crescer ainda mais. Então, com certeza... Esse é o caminho. E eu sou muito grata por isso, Adilson. Muito obrigada por tudo. É algo que o pessoal muitas vezes me pergunta, por que eu coloquei tanta gente, né, de sucesso no mercado? Não sei lá, algo dentro de mim, o feeling, eu acreditei desde o início em você e sempre falei isso na tua trajetória, mesmo quando você foi através do Marcos Pantera, que está aí no estúdio, essa pessoa incrível. Aliás, quero fazer um comentário sobre o Marcos Pantera, que eu tenho muita gratidão, né? Porque ele, no início dos anos 90, foi ele que me convidou para ir para São Paulo e fizemos um grande projeto juntos, que é o Projeto Modelo. Sim. E foi incrível em todo o Brasil. E o Pantera é uma pessoa que tem uma eterna gratidão, aprendi muito com ele, é um grande profissional de muito sucesso. E realmente aconteceu do jeito que a Raíssa falou, né? Foi através de uma live que
A Raíssa e eu fizemos juntos, e o Pantera, a esposa dele, né, a Cléo, viram a Raíssa e, né, logo falaram: nossa, a menina tem muito talento. E foi aí que começou, né? E durante toda essa trajetória eu sempre acreditei muito, muito em você. E agora, com o direcionamento, né, o gerenciamento de carreira do Pantera, aí você está num caminho incrível. Parabéns por tudo que você tem feito E no você mercado, sempre esteve Raíssa. comigo desde o início, né, Gilson? Desde a seletividade, até eu conhecer o Marcos, até assim, graças a Deus, eu tô onde eu tô. É, claro que tem toda a minha força de vontade, a minha, né, muita fé e Dedicação. dedicação, mas assim, também tem o lado deles na história, óbvio, né? O Marcos, ele é uma pessoa maravilhosa, super profissional. Ele conhece do mercado há anos, já foi modelo, diretor de agência Elite, né? Tipo, uma agência gigantesca, um nome forte. Então, ele sabe o que ele tá fazendo, sabe? E é confiança que a gente tem um no outro também. Isso foi muito importante e eu sou muito grata porque eu acho que, assim, isso fez com que eu chegasse muito longe com pouca idade também, né? Porque É eu tenho isso. 19 anos ainda, É Magda. uma Tipo, muito. parceria, né? Exato. É um trabalho de parceria. Exato. Enquanto realmente uma modelo, uma artista não tiver esse link, esse laço com o seu agente, vocês têm que entender que vocês estão trabalhando juntos. Sim. Ninguém está contra ninguém, né? Exato. Existe uma, ah, eles querem tirar isso de mim, eles querem. É um trabalho em conjunto, é um caminho que se anda assim, abraçado, Total. porque é só assim que você vai prosperar. Se você vai para frente, o seu agente vai para frente com você. Se você tem um nome estratosférico nesse mercado, o seu agente também terá, como o cara Total. que lançou Sim. essa menina. E da mesma Então, forma, desculpa te é um cortar. trabalho realmente de parceria, de verdade. Sim. E da mesma forma que eu confio muito nele, eu acho muito legal a nossa troca, porque eu dou minha opinião, ele dá a dele e a gente divide essa opinião, a gente vê qual que é o melhor caminho, ou sabe qual que é o melhor lado assim para É uma poder. É dança, uma né? dança. É uma Eu dança diria que é sem uma ninguém pisar no dança. pé um do outro. Total, total. É muito leve a nossa parceria. Deixa eu fazer uma colocação aí, Magda. Mas é o jeito dele, eu gosto, eu gosto. Deixa eu fazer uma entrada aí. Estão me ouvindo aí? Estamos Estamos. aqui. Tá. Eu quero colocar uma coisa muito importante, gente. Sempre eu coloco. O que que o Just Stein faz no mercado? Na verdade, a gente descobre talentos e apresenta para as agências sérias, das melhores agências do mercado. No caso da Raíssa, começou a carreira com a Desir no Rio, que também é uma excelente agência. Sim. Depois foi direcionada para o Pantera, que está cuidando da carreira dela. E eu quero falar que, Just Stein, nessa história, eu te mostrei o caminho, né? Isso que eu fiz. Os méritos do sucesso são teus, com teu esforço, a tua disciplina, a tua determinação, disposição, o teu foco. É você, né, que tem esse processo na tua carreira e está num caminho incrível de muita prosperidade, muito sucesso, uma carreira brilhante. Claro, com o direcionamento do Marcos Pantera, da agência Elite, né? Enfim, está no caminho e eu me sinto muito grato de fazer parte da tua história. Mas o sucesso é teu, da tua mãe, da Vanessa, uma pessoa incrível e que eu respeito e admiro muito vocês. E parabéns, Raíssa. E é só o Muito início, está só obrigada. começando. O sucesso é nosso, né, Gilson? Isso, eu acho que todo mundo se esforça muito para estar onde eu tô também, mas também vocês, sabe? Vocês se esforçaram muito para vocês serem quem vocês são hoje. E eu admiro isso muito em cada um de vocês, Santa Magda, o Gilson, o Marcos, a Cléo também. E eu acho que isso é muito, muito importante. Sou muito grata por tudo que vocês Oh, sua amada, são obrigada. e foram para mim. Vocês vão estar sempre assim no meu coração. Licença. Quem que é esse, Olha gente? aqui. Licença, vocês estão dando para me ver Nosso aqui. querido Marcos. Olha, gente, o Fala, Marcos. Nilson, beleza? Sempre um prazer estar com você, mesmo à distância, mas falando. Gente, eu só queria adicionar. Desculpa, Magda, vou ficar aqui Imagina, você é atrás. muito bem-vindo. Eu só queria. Aliás, gente, coloca aqui um microfone, uma cadeira. Marcos vai Oba! participar aqui com a gente. Pera aí. Oba! Venha. Não, porque eu acho que tem uma coisa muito importante. Não sei se vocês estão me ouvindo Fala assim. aqui, ó. Estão ouvindo? É, uma coisa muito importante é a transformação
que vocês viram que aconteceu com a Raíssa. É, vocês viram ela com 12 anos nesse vídeo do Dilson e vocês estão vendo ela agora. Isso foi uma transformação muito grande. Obrigada, Mar. E é muito fácil agora alguém olhar para a Raíssa. Obrigada, Mar. Obrigado. É muito fácil uma pessoa agora olhar para a Raíssa e falar: ela é uma modelo, tem um potencial enorme e vai ser uma das maiores modelos do mundo. Mas falar isso quando ela tinha 12, 13 anos é que é muito difícil, porque uma menina, uma mulher, né, uma menina nessa época, entre 12 e 19 anos, cada uma desenvolve de uma maneira diferente. Não só fisicamente, mas também mentalmente. Total. Então, a Raíssa hoje em dia, a gente estava conversando isso hoje quando estava vindo para cá, a Cléo, minha esposa, que tinha encontrado com ela, ela era uma menina. E hoje ela é uma mulher. Isso não faz nenhum ano. Na primeira viagem para os Estados Unidos, né? Foi para Miami, exatamente. Encontrei vocês. Exatamente. Então, esse crescimento, por mais que ela seja bem direcionada e tenha cuidado tanto da mãe dela, da Vanessa, como cuidado nosso, eu e a Cléo, acompanhamos cada coisa que ela faz a cada minuto, mas sem ter esse balanço espiritual e emocional que ela tem, ela não conseguiria fazer isso, cara. Ela fica muito tempo longe das pessoas que ela ama, sim, sozinha, em países diferentes, em climas diferentes, com fuso horários enormes, que ela vai de uma cidade, culturas diferentes. Mas ela vai de um país para o outro, de um continente para o outro, para fazer um trabalho e volta. Com muita rapidez, é muito dinâmico. Às isso, vezes, né? Com 8 horas de fuso horário. É. Então, todo mundo acha que é um glamour muito grande, mas tem que ter uma força mental muito grande. É muita isso... abdicação, né? Bastante. A gente vai falar aqui do dono do coração desta princesa que está aqui com a gente, meu querido. Amor. Ela fica longe do amor da vida dela, entendeu? Durante a maior parte do ano, praticamente. Sim. Então, é realmente muita doação para uma carreira, sabe? Total. Desculpa, Raíssa. É o que tem de gente que chega para essas meninas e falam que elas são muito especiais, que elas são isso, que elas são aquilo. Isso faz com que o próprio ego e a própria segurança dela seja muito questionada, entendeu? Essas pessoas que falam que ela é maravilhosa hoje podem amanhã se esconder para não cumprimentá-la. Isso acontece direto. Sim. Então você não pode se iludir e acreditar nisso. Ela tem um dom que Deus deu para ela e ela está usando esse dom da melhor maneira possível. Exato. Não só se desenvolvendo, mas tentando passar isso para frente, que é muito importante. Exato. A Raíssa sempre tenta mostrar o caminho que ela trilhou e como outras meninas também podem trilhar esse caminho. Total. É possível. Às vezes, lógico que o físico é fundamental, mas o físico sem o lado mental. Sem e a o lado mental sem a personalidade. A personalidade é super importante. Cada dia mais o que o mercado pede, além das características físicas, é uma personalidade. Sem dúvida. Total. Porque só carisma. Um esqueleto não faz nada sozinho. É isso que eu ia falar agora. Às vezes, você tendo só o físico e não tendo o mental, é um desperdício. É. Se perde. É verdade. Total. Bom, era só isso que eu queria falar. Vocês estão lá daí. Fica aqui com a gente que eu tenho perguntas para te fazer. Não, cadê mas... nosso amado Dilson? Dilson, não se vá. Fica aqui. Não se vá. Abandone, por favor. Eu queria estar aí com vocês, com certeza queria estar aí pessoalmente. Estava aí essa semana em São Paulo, acabei voltando aqui para Gramado. Mas, enfim, eu quero dizer que é um privilégio ter pessoas incríveis como vocês, né? Pantera, Magda, Raíssa, o Baixo, todo mundo aí. E, gente, é o que o Pantera falou, é um processo, é uma carreira como todas as profissões, né? Tem obstáculos, tem superações e tem grandes realizações. Infelizmente, a gente está vendo a Raíssa só começando, né, Pantera? Só o início. Nós temos certeza que ela tem um caminho cada vez mais próximo e de muito sucesso neste mercado. E ela vai realizar o sonho que ela falou no vídeo, ainda se fazer um desfile, né, para mim que parece.
Eu acho que seria ótimo para a Vitória Secret ter. Eu amo ir quando o Marcos fala isso, porque é muito engraçado. Mas é verdade. Isso, totalmente, cara. Total. Hoje em dia, existe, né, a nova geração de modelos, e o desenvolvimento que você tem... ela fez a campanha da Emporio Armani, e as pessoas que estavam fazendo falavam como ela era diferente das outras. Não é que ela é mais bonita, apesar de eu achar mais bonita, mas não é que ela é mais bonita, é a luz que ela traz. É isso que é o mais importante. Sem essa luz, não funciona. E o meu trabalho é ficar por trás, sempre tentando fazer com que ela só se preocupe em dividir essa luz. E os pepino todo fica com a gente aqui. Mas é verdade, gente. A Raíssa, não é porque você está aqui, não, mas realmente é uma menina solar. Onde ela entra, entra com um sorriso, sempre com muita gratidão, muita humildade. Ela e a mãe realmente são pessoas muito especiais, assim, e que todo mundo gosta de ter pessoas assim por perto. É muito agradável trabalhar com pessoas assim. A gente não está deixando a Raíssa falar. Mas só que falam que beleza é subjetiva, né? Mas o que é beleza? É. Beleza é aquilo que você olha e te agrada. Sim. Então pode ser qualquer tipo de coisa. Se olha e te agrada, se você quer continuar olhando, é aquele negócio de cativar, né? Ela cativa a todas as pessoas, em todo lugar que ela passa. E isso é fundamental para uma modelo ser bem sucedida, porque ela está o tempo todo conquistando pessoas. Exato. E corações. É assim que se cresce. Nós trabalhamos com pessoas, né? Sim, é muito difícil. A gente não vende um copo, um microfone. Então, pessoas que queiram trabalhar com pessoas. Então, quando você tem uma modelo, ela pode ter todas as características físicas que tem a ver com a sua marca, com a sua campanha, com o desenho que você sonhou para um lançamento. E a pessoa tem uma personalidade que não te agrada. É muito difícil. Então, assim, ela pode fazer o primeiro trabalho, o segundo, mas para fazer o terceiro é muito difícil. Às vezes nem no segundo chega mais. Não chega. Eu queria fazer uma pergunta. De todos esses trabalhos que você fez várias campanhas internacionais agora, nesse ano, qual que foi que você gostou mais? Olha, eu penso muito sobre essa pergunta muitas vezes e é muito difícil responder, porque todas foram muito especiais para mim. Top 5. Mas assim, top 5, top 3. Top 3, vamos dizer, okay. Top 3, então. Eu diria, com certeza, Emporio Armani foi super importante para mim. Lindo trabalho, imagem, equipe maravilhosa, todos muito especiais, o lugar maravilhoso. Sempre foi um sonho para mim também trabalhar com eles. L'Oréal Paris, o desfile da L'Oréal. Uau, que não tem como dizer. Eu fiquei assistindo. Gente, aquilo assim foi pra mim. Eu não sei explicar pra vocês. Aonde hoje estão jogando? Hoje estão jogando as Olimpíadas, né? Debaixo da Torre Eiffel, no Trocadero. Foi debaixo da Torre Eiffel, tipo, absurdo de lindo. Le Défilé, né? O nome do desfile, quem quiser vai lá assistir. Lindo, espetacular. E o que mais me fez sentir bem confortável e feliz de fazer esse trabalho, além de ser L'Oréal, super importante, é que eles falaram assim pra gente: sejam livres, felizes e só sejam vocês. Sorri, mandem beijo, se quiser pode dançar, faz o que vocês quiserem, mas esteja lá. Tipo, não seja igual... Liberdade artística. Liberdade artística. Que incrível. Perdão, artística. Isso me deixou muito feliz, porque hoje em dia a gente sabe, né, que o mercado vai e volta. Uhum. Mas, assim, hoje em dia os desfiles estão bem mais sérios, bem mais, assim, tudo muito meio robótico. Quadradinho, frios, sem expressão nenhuma. As modelos não podem ter mais energia de modelo, aquele glamour que a gente via na época da Gisele, Victoria's Secret, né, que agora parou, mas está voltando. Tudo isso parou, sabe, de um tempo pra cá. Na época da sua modelo, todo aquele glamour. Nossa, Naomi Campbell, Shallow Hall. Tipo assim, todas essas modelos gigantes, assim. Hoje em dia não tem mais sensualidade. Eu não tô falando de sexualidade. Ela é maravilhosa. E que é mais o estilo da Kristen Turner. Ah, ela é linda. Meu Deus, ela é. Pra mim sempre foi a melhor de todas as supermodelos. Aquela sensualidade, não tô falando de sexualidade. De sensualidade, de entrar. A feminilidade. Que tá andando em nuvem, sabe? A feminilidade das mulheres antigamente, sabe? E o terceiro? Aquilo.
O terceiro, eu não pensei no terceiro, tá? Não pensou no terceiro? Não sei, mas só para falar, a Raíssa acabou de fazer, na semana passada, a campanha da Missoni, que é uma das campanhas mais importantes que tem. Eu ia falar a Missoni. A Missoni foi muito especial que também. É um dos maiores desenhadores, um dos maiores grifes que tem na Itália, e estreou com a Vogue. Pela primeira vez, a primeira Vogue a gente nunca esquece. Ah, eu não contei pra ninguém, vocês são os primeiros a saber. Então, é uma novidade. Olha, gente, vocês estão recebendo agora, em primeira mão aqui embaixo, vai ter que guardar esse podcast, não vai poder colocar ainda. Foi meu primeiro. Que incrível, mas eu vou falar um que me influenciou, viu? Eu comprei uma bolsa por sua causa. Longchamp. Yes. Eu ia falar dela. Yes! Eu essa aí. Uma bolsa por causa da cara. Essa aí é exato. Eu preciso falar essa. Gente, maravilhoso. Tava na Praça de Opéra, tava na Fontana de. Não, Fontana de Trevi foi da Pomelato. Ah, é. Mas também Square. Foi. Também foi. Meu também Deus. Apareceu no Times Square. Times quer dizer, mais importante. Lindo. Foi. Por favor. Então, o top 3 é isso aí. Vai colocar aqui um pouquinho do Instagram da Raíssa pra vocês darem uma olhada. E ver aí os trabalhos super legais que ela já fez. Gente, era 45 minutos, nós já estamos chegando a 2 horas aqui. Não, mas ainda estamos dentro do timing, tá tudo bem. Tempo passa rápido, só pra falar, né? Porque a Raíssa tem que ir pro aeroporto hoje, que ela vai viajar, que amanhã ela tá trabalhando no Rio de Janeiro. Vida de modelo, né, gente? É pra lá e pra cá o tempo todo. Ó, a gente já mudou o horário desse podcast umas 3 vezes. 3 vezes, verdade. Mas assim, voltando pra história da live com o nosso querido Dilson. O Dilson tá aí ainda? Ah, Dilson... Um beijo, querido. Foi um prazer ter você aqui. É uma honra trabalhar com você, querido. É uma honra e é um propósito pra mim trabalhar na casa de Dilson Stein. Obrigada, Dilson, por tudo que você é e tudo que você fez. Foi um prazer conversar com você. Um beijo, estou morrendo de saudade. Só quero falar, como a Raíssa, nós vimos aqui com 12, 13 anos, eu tive o prazer de ver Gisele, Alessandra Ambrosio, Carol Trintini, todas com essas meninas, com essas idades, começando com Dilson. Nós estávamos juntos na época e é sempre um prazer falar e mostrar nesse o trabalho que ele faz. Nesse projeto que ele falou, né? Que era o Projeto modelo. Que foi um muito nome legal. Ótimo, que lindo, né? Projeto Modelo. Muito legal. Mas... Mas aí você falou da história, voltei, fiz a live com o Dilson e a foi gente assim. Até agora não conseguiu terminar. Mas é verdade, foi assim que eu conheci. Que Marcos, que eu chamo de Pantera até hoje, porque conheço desde, sei lá, 34 anos, porque eu entrei no mercado, ele já estava aqui. Ele já estava aqui, já era um ícone, já era uma pessoa, e ainda continua, uma pessoa na qual eu ainda me espelho, gente. Esse cara é uma lenda nesse mercado. Na verdade. E nessa live, Cléo. Um beijo, amada Cléo, esposa do Marcos, né, que eu conheci, tive também a felicidade de conhecer como modelo quando trabalhava na Elite. Ela foi uma grande modelo, parou porque quis, porque não, continua parou, linda. Não, trabalha, tá indo para Nova York toda hora, parei. Ah, muito bem. E, enfim, e a gente, e eles se viram ali numa live, a Cléo tava assistindo e falou, Marcos, conta aí, agora é você. Bom... eu gostaria muito de falar que fui eu, né? Que olhei lá e descobri. Não tem jeito, tal, mas, contei a verdade. Mas fui a verdade. E eu estava assistindo alguma coisa na televisão, ela via. Cara, Marcos, você tem que ver. Ah, deixa pra lá. Não, vem ver. Cara, nós começamos a ver e a Raíssa ainda era muito novinha. Era cara, super essa novinha. Diferença da Raíssa dos 16 para os 19 como já falei antes, é o que se torna modelo, né? Quando você vê, hoje você vê a Raíssa como uma real modelo, mas teve tudo é como você falou, Magda, no começo da história, como você estuda para ser engenheiro, para ser médico e tal. Exato. Tem todo um desenvolvimento para chegar, mesmo porque nos países mais importantes do mundo, você não pode trabalhar com menos de 18 anos. Total. Então, isso impede algumas coisas, isso retarda alguma coisa, e você não pode deixar isso retardar. Então, você tem que ir para mercados alternativos para ganhar experiência. Fazer material. Não, e ficar, é que nem piloto de avião, ficar horas em frente à câmera, como o piloto. Exato. Para ficar familiarizado. Né? Exatamente. Então, foi aí que começou, aí nós entramos em contato com o Dilson, aí o Dilson nos botou em contato com a Vanessa, e nós começamos aos poucos nos conhecendo e criando esse vínculo que nós temos, que é muito, como ela falou, de muita confiança. Eu acredito, e a Raíssa tem isso na cabeça dela, ela só pode entregar o trabalho com plena consciência e botando tudo de si para ter um resultado
satisfatório para ela se ela estiver 100% pronta para esse momento. Então, ela não pode ter trabalhos muito seguidos, que sejam muito desgastantes para ela. Então, ela precisa estar pronta. Então, o meu trabalho por trás é exatamente deixá-la pronta para poder trabalhar. Então, eu tenho que entender que eu estou lidando com uma pessoa. Exatamente. Então, ela, às vezes ela pede, nós estamos cansados de cancelar trabalhos que são, para algumas outras pessoas, seria um dinheiro muito importante para a vida. Para a gente também é. Sim, é. Mas a gente tem que olhar no longo termo, né? No longo prazo, para ter o resultado bom, profissional e uma performance válida durante um longo período de tempo. E para isso, ela tem que estar totalmente física e emocionalmente bem. E para isso, lógico que a saudade aperta. Tem algumas coisas que acontecem na vida da gente, né? Ninguém é feliz todos os dias da vida, sim, mas tem que ter, como a Raíssa falou, um pensamento positivo muito grande, trazer sempre uma palavra de otimismo, e ela tem a confiança de chegar para mim e ligar a qualquer momento e falar: Marcos, não posso, preciso de um break, preciso dar uma descansada. Sim. E isso, eu faço esse tempo acontecer para ela e pessoas do mundo inteiro me xingam. Mas é importante todo mundo me xinga. A agência da Europa me xinga, a agência dos Estados Unidos me xinga, todo mundo me xinga. Assim, mas... claro. Vou precisar falar rapidinho. Eu acho que toda vez que eu peço você, né? E também o pessoal, a gente tem essa comunicação. E quando eu falo pra você, e você também entende muito bem isso, é que eu, como modelo, como profissional, a gente trabalha com a nossa imagem, sabe? E assim, como o Marcos falou, a gente não consegue estar bem o tempo todo. Não. A gente tem alto e baixo, como mulher, precisa, a gente tem hormônio, então, o tempo energias. Todo. Olha lá, ele sabe, ele lida com mulher todos os dias, sabe? Recarregar as energias familiares. Exato. Você precisa... Exato. Né? Você tem, sim, que ser uma pessoa, tem que ter o seu coração, o seu descanso. Sim. Tem que estar suprido, tem que estar fulfilled. Exato. Então, né? Assim... Muitas das vezes, eu não faço nem pensando só em mim, só no meu descanso, só nisso. Não é nem isso. Eu penso também no cliente. Porque eu falo pro Marcos, eu não quero me queimar com o cliente. Porque eu sou modelo nova ainda, não tenho nome tão forte. Porque eu também não vou dar 100% ali. Porque eu não quero fazer um trabalho se eu não posso dar 100%. Eu falo pra ele, Marcos, esse é um trabalho muito importante, mas eu não tô bem. Eu tô muito cansada, eu tô com fuso horário, ou sei lá... Fiz três viagens essa semana. Tipo assim, de ir pra Milão, ir pra Los Angeles, que foi essa vez agora. Tava em Los Angeles, fui pra Nova York. De fuso horário, né? Pois é. É um absurdo. Eu tava, tipo assim... E assim, se a gente... Assim, gente, horário... O trabalho de modelo, no geral, já é difícil, né? A gente tá o tempo todo no fundo branco, ou passando frio, ou passando muito calor. Porque, pra quem não sabe, a gente fotografa o verão... No inverno. Né? Roupas de verão no inverno. E vice-versa. E vice-versa. Então, assim... A gente nunca tá confortável, nunca tem é uma maravilha. Aparentar. A gente tem que aparentar. Linda. Então, isso também é mais um desgaste pra gente. Então, quando tem eu falo assim, físico, gente... horas e horas num set. Mental. Não é fácil. O corpo, assim, por exemplo. Até agora eu não sinto fome nas horas certas. Tipo, meu corpo não sabe onde tá ainda. Entendeu? Aí eu durmo, acordo 2 horas da manhã, sem sono, pronto pra poder correr a maratona. Às vezes, é desgastante, às gente. Às vezes, quando ela tá descansando, a gente tira um dia pra ela descansar e ela dorme o dia inteiro. Um dia e eu fico, inteiro, eu ele fica desesperado. Desesperado. Eu fico desesperado, não sei mais o que fazer. Ele fica desesperado, porque assim, eu também amo dormir. Eu tenho esse problema. Eu amo dormir, eu durmo bem, assim. Somos eu gêmeas. Apago, entendeu? Somos e eu gêmeas. Amo. Então, eu durmo também. Que bom muito que você bem. Entende. Que bom que você entende. Porque, tipo, da minha mãe, ela também gosta muito de dormir, mas ela tem dificuldade pra pegar um sono. Entendi. Eu, minha filha, qualquer lugar aqui, ó. Nossa, dormi em pé no dormindo ônibus. E 12 horas direto, tá? Eu também. 12 horas na boa. Eu sei. Então isso pra mim é muito importante também. Então eu falo pro Marcos, sim, eu não gostaria de queimar minha imagem como pessoa, porque igual eu falo pra ele, eu não entrego só trabalho. E eu acho isso importante pra todos os modelos e artistas também. A gente vê a diferença, né? Na pessoa que entrega só na hora, no pá, e depois tá assim... Ah, tem que fazer, tem que trocar de roupa de novo. Ah, do que a modelo. Isso é desgastante. Modelo pro cliente, pro próprio cliente, sabe? Que tá esperando receber uma menina. Poxa, porque o cara, gente, tá pagando, eu como, também. Eu, como, né, um cliente, eu me coloco muito no lugar deles, assim, o sabe? O cara tá esperando receber uma pessoa cheia de energia que vai um ficar cliente, ali o dia inteiro e a pessoa tá morta. Um cliente importante, Mr. Amani, tipo, o que ele botou de confiança em mim pra eu entregar um trabalho pra ele? E pra eu vender aquela roupa pra ele, sabe? Qual foi o processo daquela roupa pra chegar até mim?
pra todas aquelas as pessoas que estão na equipe, o fotógrafo chegar até lá, porque o fotógrafo também é super importante. Ele também tem a agenda louca dele, gente, sabe? É uma fotógrafo equipe que sou... gigantesca, entendeu? Gigantesca, só... a pessoa da luz. A gente começa a falar mundo, do processo, cara, do casting, entendeu? Até chegar na escolha casting dela, né? Então, assim, como que eu vou chegar à frente do Mr. Amani, sei lá, seja quem lá esteja na frente, porque às vezes o cliente vai, às vezes vai só uma pessoa que tá na marca uma também, representante, né? Representante. E eu vou estar tipo assim, posso entregar, posso ser a pessoa mais bonita do mundo, mas... Ficar no celular o tempo todo. Até já aconteceu, né? Já teve uma época que as pessoas se adaptavam. Sim. Então, tiveram grandes modelos que eram grandes loucos. Algumas são famosas por isso, a gente sabe. Exato. Entendeu? Mas tem isso, hoje tem em dia... Também, né? Não falaremos nomes. Não, mas hoje em dia, cara, o fotógrafo e a equipe querem uma pessoa carismática com eles. Já o cliente, a grife, ele quer alguém que transmite uma energia muito positiva em cima da roupa deles. Para as pessoas falarem, cara... Sim, eu quero isso. Eu desejo não, isso, assim, eu preciso disso. Ah, exato. Eu quero usar a roupa que a Raíssa está usando, que ela está tão feliz... Com essa tão roupa, leve, tão leve, que eu quero ficar assim também. Exato, isso pra minha vida. E, cara, vou botar um ponto aqui. Assim, o fato de eu estar ali e leve, feliz, entregar um trabalho bem feito e estar ali 100% pro cliente, isso é tão bom pro cliente, eu vejo assim, de uma forma. Porque, gente, o quão cansativo é? Imagina pra eles, pra gente também é, não tem como tirar a responsabilidade. Mas a responsabilidade, sabe? Dessas empresas, desse Exato. Cara que tem o nome dele mundialmente conhecido, Mr. Armani, que tem que, né, falar assim, gente, é isso claro, que eu esperava. Foi claro. Pra isso que eu trabalhei meses, às vezes anos. E assim, isso, desculpa, deixa eu cortar rapidinho. Isso pra mim é, assim, igual eu falo pra ele, muito, eu sacrifico muitas partes da minha vida pra estar onde eu tô e pra chegar até onde eu vou chegar ainda, pra fazer tais trabalhos, por exemplo, o de Paris a Longchamp. Foi um trabalho enorme, de 3 dias. Fotografei. Todo mundo tem que ficar em pé na todo bicicleta, mundo gente, pé. Sem cair, não passa é fácil. Muito calor também, muito calor, calor extremo. Alto verão em Paris. Vídeo, e assim, vídeo bem feito. Tipo, aquelas câmeras gigantes com máquina, sabe? Tinha diretor lá de movimento pra gente. Tipo, inclusive ele falava inglês porque ele fazia capoeira. Falava português porque fazia capoeira. Olha, então ele foi super, assim, atencioso comigo, sabe? E movimento, assim, cara, você imagina, eu nunca vi aquilo. Chegar no cliente e o cara treinar você. Tipo, ele fazia exercícios de movimento. Pra quando a gente for fazer o vídeo, a gente, tipo, já meio que já tinha se estar exercitado. Na bike de uma certa quase forma uma que ficasse. Exato, exato. Uma coreografia. Aí ele fazia a gente soltar mais. Então, assim, foi muito divertido. E o que eu quero dizer sobre isso é que no final desses 3 dias, eu postei o resultado do trabalho, né? E a... acho que o nome dela é Caroline, não sei. A diretora, dona, acho que é dona, marca da Longchamp, ela me mandou uma mensagem no Instagram. Ela falou assim, I miss your smile. Tipo, ai, eu sinto saudade do seu gente, sorriso. Deve ser muito gratificante, e né? E aquilo, assim, cara, falei, é pra isso que eu tô aqui, sabe? É pra isso que eu... sacrifiquei tudo, ou é pra isso que eu tô aqui, sabe? E é muito legal isso da nossa carreira, e é por isso que eu tô sempre frisando essa parte do descanso, porque se eu não entregar 100%, se eu não tiver 100% ali pra eles, eu não ia receber isso, e eles não iam me querer de volta. Como, como a gente já... Missão cumprida. Seria uma campanha... E nenhuma outra mais. E a gente casou de... O Longchamp já tentou buscar a Raíssa umas 4 vezes quatro depois vezes daquilo. Depois. E não conseguimos mais eu fazer. Eu imagino, porque não tem agenda. Não tem como fazer. Mas o importante, é muito importante você conseguir fazer um trabalho. É. Agora, mais importante é ser chamada de novo por esse trabalho. Quer dizer, é você entregou o que eles queriam de você. E ele sabe, assim... Desculpa. Me corrija se eu estiver errada. Mas tem uma coisa que... Eu costumo dizer que quando uma modelo é chamada para o seu primeiro trabalho, a gente está falando do trabalho do booker. Sim. Porque você é uma pessoa anônima, ninguém nunca te viu. Foi o que eu falei no início. Não sabe que você existe no mercado. A imagem da agência. Então, assim, quem de fato falou, essa menina é incrível, essa menina entrega, essa menina vai ser uma experiência que você não vai esquecer de trabalhar com ela. É o trabalho do booker. Se ela for chamada a segunda vez, aí já é sobre ela. Mas são muito poucos bookers que fazem isso.
Por incrível que pareça. Não, eu sei. Não tem nenhum booker que trabalha com a Raíssa, que eu permito que eles trabalhem com a Raíssa, se não fizer isso. Porque nós estamos lidando com uma exceção, não com uma regra. Exato. Então tem que ser tratada como uma exceção. É. Entendeu? A Raíssa, ela, dentro desse carisma dela, ela conquista o coração dos bookers. Então os bookers trabalham domingo, depois da hora e tal, por ela com prazer, porque mas dá prazer a eles fazerem. É isso que eu estou falando. Uma pessoa que é solar, ela dá essa vontade, porque você sabe que você de fato faz. Gente, ela é aquilo que eu tô vendendo. Sim. Ela não vai decepcionar na hora que ela chegar lá. Exato. Não vou passar vergonha. Diferente, então, né? Cria um monte de problema pro booker, coitado. Não dá. O booker nem fala, porque ele sabe que depois ele é apedrejado pelo cliente. Fala assim, você me enganou, cara. É bem triste, né? Triste. É triste. E a gente sabe disso. Existem várias agências no mundo inteiro, sérias, né, competentes, mas tem que haver uma química. Com entre certeza. A pessoa que representa essa agência e que é a point person, que a gente chama, que é a pessoa responsável por ela dentro de cada agência. Sim. Então, essa pessoa é a pessoa mais importante de cada agência. Não existe, para ela, não existe agência perfeita. Porque, como a gente estava falando, são seres humanos vendendo Exato. Imagem de seres humanos para seres humanos. Então, a chance de dar... De não dar certo. Carioquês vindo aí, carioquês. Coisas boas. Não dá certo. Não, cara, é enorme, porque todo mundo tem problemas familiares, problemas no dia a dia, acordou num dia ruim e tal. Então, sim. É muito difícil. E às vezes o booker se mata para trabalhar, para conseguir o trabalho para modelo, e a modelo não demonstra nenhuma gratidão. Não demonstra nenhuma vontade de fazer. Não entende que aquilo é importante para a carreira dela. Assim, né? Eu não quero... Eu tenho medo de falar as coisas e as pessoas acharem, levarem pro outro lado, assim, sabe? De achar que é soberba. De achar que é soberba, mas não. Eu acho que é legal, assim, esse meu lado de se eu posso me autoelogiar, né? Te elogio agora. Pode, vai lá, você tem direito. De, tipo assim, ser grata, sabe, o tempo todo e de enxergar as pessoas que estão trabalhando comigo e ver que eles também estão sacrificando um tempo pra estar lá. Que eles, como os clientes, como os bookers, eles também têm uma vida, eles também têm o lado deles, sabe? E às vezes eles podem, talvez, não te responda bem naquele dia. E assim, eu vou entender completamente, sabe? Tipo, tudo bem, você tem, tá tendo seu dia ruim, tá tudo bem. Eu também tenho os meus dias, sabe? E eu acho que eu tenho essa facilidade, acho que até minha sensibilidade de sentir as pessoas, sabe? Eu senti como que ela tá, até onde eu posso ir. Eu tento não forçar também muita coisa, como, por exemplo, a Mia, ela foi uma situação, a Mia, minha booker da Elite de Nova York, uma pessoa extremamente especial pra mim. A gente veio no caminho falando sobre ela. A Mia foi uma coisa, assim, de outro mundo. Assim, pra ser foi uma coisa espiritual, porque a gente se conectou de uma forma absurda. Primeira vez que eu vi ela, eu olhei assim e falei, nossa, que pessoa boa. Tipo assim, boa, ela. Uma mansidão, assim, a minha calmaria, sabe? Uma pessoa feliz, alto astral. Não tem um dia que a minha não esteja assim. O Marcos disse que ela só fica assim comigo, mas eu não sei, né? Eu acho. É verdade. Não. Mas ela ela tem um carinho muito especial, sempre teve. Isso é o que acontece, cara, não é? Mas foi pouco tempo, é isso não que é eu achei legal, sabe? Tenhamos afinidade, gente. Não é pecado que tenhamos afinidade. É uma coisa que você conquista. A menos que seja aquela pessoa que nós já conhecemos várias assim, que são carrancudas, são duras e tal. Sim. É uma alegria também quando você pega uma pessoa dessa fria, carrancuda, e você aos poucos e tal, conquista essa pessoa, quebra esse gelo. Essa pessoa vai ser fiel a você pro resto da vida. Com certeza. Porque você conquistou ela mostrando com atitudes que você é uma boa pessoa, que você respeita as pessoas que trabalham contigo e que você está ali para fazer o seu melhor, né, sem atrapalhar a vida de ninguém, sem fazer nada contra ninguém, sempre, né, dando só o seu melhor para você crescendo, a agência cresce junto, o cliente tem um resultado bom do trabalho e todo mundo, né? Parece simples, mas não é. Não é nada simples. Mas agora eu vou fazer uma pergunta para você, Marcos. Ai, que medo. Não tenha medo. Como é interessante as pessoas entenderem ali em casa. Como você entende um planejamento de carreira, né? Você estava falando ali, às vezes a gente tem que falar não para um trabalho, porque não é o momento da menina fazer, a gente ganharia muito dinheiro nesse momento, mas não é o melhor para ela ali. Como é
a dificuldade desse trabalho e muitas vezes você tem que dizer para sua modelo, para Raíssa, olha, não é o momento de você fazer esse trabalho. Então, modelo respeitar e confiar também nesse processo. Isso, como mas, isso? Nós temos uma maneira de trabalhar bastante diferente, né? Eu optei na minha vida, por nesse momento da minha vida, só trabalhar com duas modelos, a Raíssa e a Eva. A Eva tem 17 anos ainda, está começando todo o processo agora. A Raíssa, nós, desde quando ela tinha 16 anos, nós conversamos muito. É lógico que tem a Vanessa sempre participando, mas tem muitas coisas que nós falamos entre nós. Sempre isso. Então, na verdade, a Raíssa não trabalha para mim. Eu que trabalho para ela. Sim. Então, eu tenho minha experiência de modelo internacional, ter trabalhado em todos os lugares que ela já trabalha, ter trabalhado com muitos clientes que ela trabalha. Então, eu já sei como é esse lado. Teve uma época que eu fui cliente, né, que eu buquei muitas modelos de agências para fazer os trabalhos, fui diretor de desfile e tal. E depois eu passei a ser agente. Trabalhei com agências no mundo todo, criei a Mega aqui no Brasil e tal. Mas não tem um planejamento que você vai falar exatamente linear. Isso não existe. Então, é muito de timing, da hora certa, sempre procurando a melhor imagem. A imagem da modelo é a coisa mais importante. Então, nós não podemos, a pessoa, o Armani, não pode, não vai querer uma menina que tenha feito uma roupa de uma grife italiana que não é do mesmo nível. Que seja muito inferior à dele. Entendeu? Não. Então, a imagem da modelo, quando agora vão botar uns posters da Raíssa lá em Milão. Sobre Missoni. Nas paredes. Não, também do Armani. E então, sabe, pode fazer Armani, pode fazer Missoni. Pode fazer Missoni, porque eles estão no mesmo patamar. Mas não, pô, o cara que fez, o fotógrafo fez o Missoni com ela, é um cara que já fez a campanha da Givenchy, já fez a capa da Numéro algumas vezes, francesa. Então, sabe, você vai subindo de nível. E se você parar de fazer isso, ela tinha uma campanha da Zara para fazer quarta-feira depois de amanhã. Infelizmente, ela não vai poder ir, porque ela está renovando o passaporte dela. Então, tem algumas oportunidades que você tem que deixar passar. E tem que deixar passar. Hoje eu falei para... E confiar que vai voltar. Exatamente. A gente tem tempo, exatamente. Assim, sabe? Tá tudo bem. O que é do isso homem, que bicho não come. Exato. Então, é isso que eu estava dizendo, que é importante é entender que, nossa, mas é um dinheiro que vai fazer muita diferença, que eu preciso. Mas não é só sobre o dinheiro, é sobre a construção de uma carreira. Exato. Que naquele momento não adianta o cara do Braz oferecer 5 milhões. Não está no nível de onde você quer chegar. Ou às vezes a gente pode fazer 5 milhões hoje e não fazer, mais nada depois. Porque isso acontece também. Então eu posso fazer um trabalho super baixo, igual você falou. Principalmente de desfile, né? Principalmente de desfile. Desfile tem as meninas que vão, fazem uma coleção, fazem o desfile top uma vez e nunca mais fazem nada. Vendem o almoço para pagar o jantar. Então não adianta. Ah. Eu gosto de falar da Valentina Zélia Eva, que foi antes da Raíssa, né? Foi a única modelo que eu fui agência mãe antes da Raíssa. Agência mãe, eu acho que vocês devem entender, é o empresário da modelo. Qual coloca... escolhe as agências e controla e aprova ou reprova todos os trabalhos que ela vai fazer. Então eu fui da Valentina antes da Raíssa, e a Valentina fazia todos os desfiles, fazia todas as coisas e não ganhava muito. Aí o Ralph Lauren entrou na história e fez um contrato maravilhoso de mais de $1 milhão para ela, para ela trabalhar com exclusividade. Ela chegou para mim e falou: mas Pantera? Hoje em dia me chamam de Marcos, não me chamam de Pantera. Pra mim é Pantera pra sempre. Pantera Forever. Acho que sou a única pessoa que chama de Marcos, né? E a Cleo. Pantera Forever. Tô trazendo Marcos de volta. Aí ela falou pra mim: mas eu tô fazendo Prada, tô fazendo Dolce & Gabbana, eu vou deixar de fazer isso pra fazer só Ralph Lauren? Eu falei: é. E você vai fazer Ralph Lauren, vai trabalhar só 45 dias por ano e vai ganhar mais do que todas essas meninas que estão viajando para um lado para o outro, não tem vida. Você vai poder ter o seu apartamento em Nova York, em Paris, em qualquer lugar que você quiser. Querem ter uma vida, né? Ao mesmo tempo fazendo uma coisa de um nível altíssimo de bom gosto, entendeu? E ainda ter a oportunidade de dar uma limpada na imagem, de ficar fresh para fazer outras campanhas depois. Principalmente a confiança, então, né? Quem é essa modelo que o Ralph Lauren fechou contrato exclusivo? Então, assim, gente, esse é o trabalho de um agente. Mas, gente, é fazer essa leitura. Eu sei que nós temos tempo e eu quero ser uma coisa bem rápida sobre isso que você está falando. As agências de modelo,
elas têm um budget, elas têm um faturamento que elas têm que atingir. Cada booker de uma agência de modelo tem um budget, tem um nível de faturamento que tem que ter individual. Uma meta. Para isso, desculpa, eu morei 23 anos, estou voltando agora para o Brasil, também sem. Tem dificuldades para falar português, gente. É péssimo isso, super besta, mas acontece. Isso. Me perdi aqui, me volta. No budget da agência. No budget da agência. Então, pega uma modelo com uma Raíssa, é muito fácil buscar ela. Então, é muito. Para eles querem buscar ela todos os dias. E se eu deixo isso acontecer, acaba. A menina entra numa estafa. Não só entra numa estafa, como desgasta a imagem. A imagem deixa de ser cara. Sim, exato. Passa a ser barata. Comum. E nós não podemos deixar isso cair nunca. Mas é muito difícil, né? As agências ficam revoltadas. Los Angeles quer me matar, porque ele quer buscar ela todos os dias. Não estamos falando da Raíssa, porque a Raíssa entende isso, ela tem essa sincronicidade com o agente dela. Sim. Mas muitas modelos acabam, às vezes, largando seus agentes porque eles falam para ela, pare, não faça. E elas querem fazer. E depois elas acabam caindo no ostracismo. A menina de uma temporada só. Não, e tem também aquela história de que o terreno do vizinho é sempre mais verde, né? Uhum. Então, sempre tem a grama mais verde. É. Tem sempre as pessoas que chegam por trás e falam coisas que não são positivas, que tentam minar o trabalho, porque não é só uma coisa de só vitórias, né? Tem muito sacrifício e muita confiança e torcida e orações. Para que tudo seja. Muita vela, gente, acesa. Tem God's plan. Eu não acredito sempre em God's plan, no plano de Deus. Então tudo tem sua hora certa para acontecer. Exato. Mas você tem que estar pronta na hora que ela chegar. Entendeu? Você tem que estar pronta para entregar o seu melhor. Eu não quero, eu sempre falei para a Raíssa, é como se fosse uma Olimpíada. Ela não tem que estar melhor do que ninguém. Ela só tem que estar no melhor dela. Dela, exato. É isso que tem, é isso. Ninguém vai querer primordial. Que ela seja mais do que ela. Ela tem que ser o melhor dela. Ela estando no melhor dela, eu fiz o meu trabalho certo e todo mundo vai ficar feliz. Meta é ser a nossa melhor versão, né? Exatamente. Com certeza. E oportunidade aparece, gente, para quem está pronto. É isso. Queridos, é uma delícia estar aqui com vocês. Não é? Vou nem passar agora três eu quero. Eu queria ficar aqui é uma três pena, mas horas nosso tempo não é que está acabando, ele já acabou. Mas a gente está aqui. Por mim, eu ficava aqui até. Ó, perdi o voo, tadinho. Agora, Raíssa é uma menina que está em ascensão no mercado. Ela já é uma menina conhecida mundialmente, as pessoas já sabem da imagem dela, as agências já a conhecem, muitas marcas muito interessantes para as quais ela ainda não trabalhou, mas que a querem, e para as quais ela trabalhou, todas querem ela novamente. Mas, Raíssa, eu tenho uma pergunta para te fazer. Sim. E o Baixo vai colocar aí o Instagram da Raíssa também. Eu tenho uma pergunta para te fazer. Não precisa dar nomes, mas eu sei que existe um ponto ali na frente que você quer chegar. Qual é esse ponto? Qual é ainda esse sonho que você não realizou? Eu sei que aquela menina e que você se emocionou aqui, você já está hoje no lugar daquele sonho. Você está realizando ele diariamente. Mas onde é aquele lugarzinho ali que você ainda quer chegar? Olha, Magda, sem nomes é difícil, mas eu vou tentar. Tá. Não, mas você pode dá-los também, não tem problema. Não vou falar diva, mas assim, a minha maior inspiração desde o início sempre foi a Gisele. Não por ela ser a Uber Model e a única, e sempre vai ser. Ela sempre vai ter o lugar dela, óbvio. E assim, eu quero que as pessoas entendam que eu e acho que muitos modelos também nunca vão querer, sabe, tomar esse lugar dela. E eu, como modelo internacional e admiradora da Gisele Bündchen, eu admiro muito a pessoa que ela é antes da modelo. E a modelo, consequentemente, porque isso, né, meio que reflete a pessoa que você é, você se torna uma grande... Elas andam juntas, né? Andam juntas, exato. Então, assim, eu quero ser a minha melhor versão. Até onde eu conseguir ir, eu vou, sabe? E eu quero ser a Raíssa Ricardo, a qual poucas pessoas conhecem ainda, mas eu quero ser aquela modelo que todo mundo sabe quem é, sabe? Falar Raíssa, Raíssa, isso, tipo, Raíssa Ricardo. Raíssa.
Que as pessoas falem isso de você, que ela é uma pessoa incrível. Ah, sim, não, isso é o principal. Incrível. Isso é o principal. Eu não quero que pensem que eu sou só uma modelo. Eu jamais quero ser só uma modelo, sabe? Eu acho que eu também quero mostrar que a gente não deve ser só um modelo. A gente não deve ser só uma imagem, um produto. Sabe? A gente é o ser humano. A gente é uma pessoa. A gente... Sabe? Eu quero mostrar isso para as pessoas. E eu quero mostrar quem eu sou. As minhas origens. De onde eu vim. E também quero que as pessoas que vieram e estão da onde eu vim também... desculpa, gente, português está horrível. Perdão. Elas me olhem e, assim como eu olhava pra Gisele Bündchen, e eu olhava assim, tipo, nossa, ela passou por tantas coisas, sabe? Tipo, tantos obstáculos, e ela conseguiu chegar nesse nível. Ela é a única, tipo, eu quero chegar nesse nível, sem tomar o lugar dela, claro. Mas, assim, fazer com que as pessoas que vieram de baixo entendam que nada é impossível. E pra mim é muito difícil falar que eu cheguei onde eu cheguei sem Deus. É impossível. Eu preciso falar da espiritualidade aqui, gente. Pra mim, eu sempre tive fé. Eu sou cristã. Eu sempre tive fé em Jesus, Deus. E eu sempre acreditei. Sempre orei muito. Sempre entreguei muito pra Deus. Sempre confiei. É claro, muitas provações. A gente passa por provações, infelizmente, né? Quando a gente... Na parte da espiritualidade, quem tá mais ligado sabe. A gente acaba passando por muitas provações quando a gente entrega as coisas pra Deus. A gente acredita muito nele. E eu passei por muitas e, assim, é muito difícil de falar que eu tô onde eu tô sem ele. E eu sou extremamente grata. Deus, primeiramente, ele, assim... eu tenho um relacionamento com Deus, então, pra mim, ele é um pai e, óbvio, um amigo. Assim, eu conto com ele, pra mim, é um pai mesmo, sabe? E é isso, Magda. Eu acho que... Eu quero que as menininhas, como eu... fui uma vez, e sou ainda, sou uma menina, né? Olhem e falam, é possível, sabe? Não tá acabado, meu sonho não acabou. Mas, desculpa, eu posso fazer uma pergunta para ela, exatamente para ela acabar hoje, pode, falando para aquela câmera lá, o que ela poderia falar para uma menina que estava começando agora? Mas antes disso, eu queria falar uma coisa, porque às vezes a gente fala uma coisa mal interpretada. Quando a Raíssa estava falando sobre a Gisele Bündchen, o que ela queria ser e tal... O que ela quer ser, eu sei, porque a gente já falou disso várias vezes, ela quer inspirar as meninas novas como ela foi inspirada pela Gisele. Sim. É essa visão que ela tem. Obrigada, Marcos. Às vezes é difícil de colocar em palavras o sentimento, né? Tem muita dificuldade. Mas é isso que ela quer, sem arrogância nenhuma, sem muito pelo total, contrário. Total, gente, total. Total respeito, mas sabe? Não é nenhum pecado você querer ser, sabe, reconhecida pelo seu nome. Sim. Ela é a Gisele. É um nome que é comum, mas todo mundo sabe que Gisele é Gisele. E você continua, é Raíssa. Continua e continuará sendo tá para sempre. De calça de moletom e camiseta. Na rua, lá e tá tudo Miami, bem, tem a família, tem os filhos. Exatamente. E você é ser a Raíssa. Eu não quero jamais ser a nova Gisele. Não, eu quero ser não a Raíssa, Ricardo. Você sabe? É a Raíssa. Eu quero ser reconhecida por isso. Mas, voltando sobre as meninas e como eu fui uma vez... eu quero que elas entendam, e não só as meninas, os meninos e todo mundo que tem vontade de ser artista, porque isso abrange um mercado meio que quase parecido, né? Bem parecido. Quero que saibam que vocês tenham bastante fé. Confiem no que vocês acreditem, sabe? Eu acho que quando você também fala muito, as palavras que saem da sua boca têm muito poder. Isso eu falei desde o início do podcast, né? Isso sempre foi muito real pra mim. E sempre funcionou também. Meu pensamento sempre esteve pra frente. Eu nunca olhei pra trás e falei, nossa, sou coitadinha, que não sei o que. Não. Eu sempre pensei, eu passei por isso, mas tá tudo bem. Como eu falei pra você, eu perdi meu pai com 8 pra 9 anos de idade. E eu já não era de uma família rica, tá? Eu já passava dificuldades naquela, né, trabalho e tal. Meu pai trabalhava como pedreiro, minha mãe como manicure, pra lá e pra cá, e fazia salgado, vendia na rua. Então, sempre foi muito difícil. Mas a gente se virava, sabe? Brasileiro, assim, mesmo, na raça. E isso eu admiro muito. Então, é isso, gente. Pra finalizar, acreditem, não é impossível. Eu acredito que eu cheguei aqui com muita força, fé, perseverança, disciplina, com certeza. Muito amor também no meu coração, amor de Jesus. Ele
que me traz a vida de volta. E eu acho que isso também responde um pouco a pergunta de vocês, ou tipo assim, esse pensamento de vocês, né? Raíssa, entra, vem a luz. Essa luz não vem de mim, ela vem de Deus. E eu acho que é por quanto mais eu me conecto com ela, mais ela prevalece, mais ela transcende. É. Exato. E é isso, gente. Muito obrigada a todo mundo. Na verdade, tem muitas meninas que me acompanham e eu sou muito grata a vocês. Lindas as mensagens que eu recebo. E é isso, gente. Nunca, nunca, nunca desisto do sonho de vocês. É isso. Eu tô tentando te dar um chute aqui embaixo. Eu queria conversar mais. Você tá mais. No meu pé. São 7 horas. Eu tinha mais pra falar, mas gente, não tem como. A gente poderia ficar aqui. Fica na próxima. A gente poderia ficar aqui até amanhã. É sempre uma delícia estar com você, Raíssa. É um prazer, meu amor. Magda. Nunca vou me esquecer. Obrigada, da primeira vez que te vi também. Com sua mãe. Obrigada. Uma delícia de encontro, sempre é. Marcos, querido, obrigada. Prazer. Obrigada por essa ideia. Foi ideia dele a gente fazer esse encontro. E é uma delícia estar com vocês aqui. Queridos de casa, obrigada pelo seu tempo, pela sua participação aqui. Dilson Amado, obrigada. Foi com você, com o seu nome, com a sua expertise, que tudo isso aqui começou. Vamos marcar, daqui a um ano a gente volta aqui, vamos conversar tudo o que aconteceu. Mas olha que incrível. Imagina. Vai ser incrível fazer uma retrospectiva. Super especial. Seria incrível. Gente, um super beijo. E a gente volta aqui daqui um ano. Obrigada, pessoal. Queridos seguidores beijo, do portal, gente. Sigam Raíssa Ricardo, Marcos Pantera, pra mim será Pantera always and forever. Baixo vai colocar ali o Instagram dos dois. E eu deixo um beijo aqui também pra Cléo, Baixo e sua equipe. Temos 25 pessoas aqui no estúdio Olha. Pra realizar. Obrigada, gente. Obrigada, time. É um grande time por um trás disso tudo, Um beijo pra né? você, Vanessa Ricardo, querida. Muita beijo, saudade. Mãe, te amo muito. tchau, gente. Beijo, tem que ir por a porta. Até mais. Tchau. Até a próxima. Obrigado, gente.